Beleza, todos vendo a minha tela aí. Uma boa tarde a todos. Aquele mesmo esquema, vamos dividir a atividade em duas partes. Vou fazer primeiro a devolutiva da atividade da nossa aula anterior, que vocês fizeram no Google Forms. Depois a gente volta para o conteúdo, né, que aí é a estrutura química do DNA. Vamos falar um pouquinho sobre a produção de proteínas. Então vamos lá, pessoal. A atividade do Google Forms, ela foi bem simples, né? Ela não teve grandes dificuldades para resolução. Quem assistiu a aula e quem assistiu a aula no dia e quem assistiu a aula depois pelo YouTube, respondeu com tranquilidade as questões, né? Eram questões mais objetivas. Então vamos lá. O DNA é uma molécula formada por uma dupla fita enrolada uma sobre a outra, que forma uma estrutura helicoidal, em hélice, tá? Essa molécula se caracteriza pela sua capacidade de autoduplicação, um processo conhecido como tradução, replicação, transdução, transcrição e retificação. Então, resposta simples, clara e objetiva. O nome do processo de autoduplicação da molécula de DNA é replicação. Até pelo próprio nome, né? A gente consegue, pelo contexto, a gente consegue responder. Se alguém tiver alguma dúvida, algum ponto a ser perguntado aí no chat, eu abro o microfone e falo, hein? Durante o processo de duplicação do DNA, nucleotídeos livres encontrados no núcleo da célula vão se emparelhando sobre a fita molde. O emparelhamento obedece algumas regras. A base adenina, por exemplo, só se emparelha com, aí eu tenho as alternativas, citosina, uracila, guanina, timina e adenina. Todo mundo lembra a ordem em que as bases, né, as bases nitrogenadas, os nucleotídeos se ligam? A citosina se liga a quem? Guanina. A citosina se liga a quem? Guanina. Sempre. Ou vice-versa, né? Citosina se liga a guanina, logo a guanina se liga a citosina. E a adenina? Timina. E vice-versa. A timina se liga a adenina, assim como a adenina se liga a timina. E apareceu uma uracila ali no meio das alternativas. De onde surgiu essa uracila? É do RNA. Do RNA. E ela substitui quem? Se não me engano, é a timina. Qual base? A timina, exatamente. Então, eu tenho aí os exemplos das ligações. Lembrando que as duas fitas de DNA correm em sentidos opostos, uma vem da esquerda para a direita, outra da direita para a esquerda, né? Pensando no horizontal, ou uma de cima para baixo, a outra de baixo para cima, onde a timina se liga à adenina e vice-versa, e a citosina à guanina. Então, nós temos a alternativa correta, letra D, timina. Tudo bem até aqui? Tranquila essa atividade, né? Oh, boa tarde, Marcos. Tudo Sim, certo, cara? tranquilo. Eu acho que foi a atividade mais fácil que eu passei para vocês. Isso aí eu fiz de boa. Então, vamos lá. A questão número 3. No processo de duplicação de DNA, uma enzima é responsável por possibilitar a ligação entre os nucleotídeos que estão formando uma nova fita. Marque a alternativa que indique corretamente o nome dessa enzima. Lembra que
que a gente brincou e falou sobre esse prefixo aqui? Prefixo não, sufixo. Ó, ase, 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 ase. Não é sempre, só que muitas vezes como é que eu faço para não se deselecionar isso aqui agora, caçambola? Mudo? Ah, branco, vamos lá. Não é sempre, mas as palavras terminadas em ase, elas indicam algum tipo de enzima. Então, ó, DNA helicase, DNA polimerase, RNA polimerase, DNA ligase. São todas enzimas que desempenham algum papel. Alguém pode definir o que é uma enzima para mim? O que é uma enzima? Como é que eu posso criar essa definição de enzima? É uma proteína, não é? Exatamente, é uma proteína. Mas agora, defina a enzima para mim. O que uma enzima faz? E aí? Nada? Ele é como combustível para uma certa célula ou parte do corpo? É, pode ser, né? A gente chama de catalisador. Ela fica em ligações? Como, Priscila? Ela fica em suas ligações? Não. Enzima de modo geral. A definição de enzima, qual que é? O Pedro já me disse que as enzimas são um tipo de proteína. Nós temos um monte de tipo de proteína, cada uma executando funções específicas. Entre elas, nós temos as enzimas. É catalisar as enzimas? Isso. As enzimas são catalisadores de reações químicas, né? O que é um catalisador? Catalisador, né, professor? Isso, o otimizador, ele aumenta a performance de uma reação química, vamos colocar assim. Né? Ele executa uma função de forma específica. Tá? Eu também, eu sempre usei esse termo, acelera, né? O processo, mas vamos utilizar porque se a reação química precisa acontecer de uma forma mais lenta, é uma enzima que vai fazer isso também. Tá? Então, mas de um modo geral é isso mesmo, né? Professor. Oi? Então, definindo, pode ser tipo subgrupo das proteínas otimizadoras. Ou pode não? Ser. Pode ser sim. Tá legal. Eu tenho um grupo enorme, proteínas. Nós vamos falar bastante delas hoje. E dentro desse grupo eu tenho um grupo específico, que é um grupo que auxilia, otimiza, muda a velocidade das reações químicas. Que esse grupo é conhecido como enzima. Então, eu tenho por exemplo, a DNA helicase, que é aquela que corta a dupla fita de DNA em duas, né? Aí eu não vou falar as outras para mudar, né? Eu tenho a DNA polimerase, que é aquela que vai trazendo os nucleotídeos para fazer as novas ligações, né? Eu tenho a RNA polimerase, que a gente vai falar dela hoje em síntese de proteína. E eu tenho a ligase, que pelo próprio nome diz, faz a ligação entre as duas fitas de DNA novamente.
Existem outras também participando de outras funções, de outras situações no corpo aí. Então, a questão número 4 diz o seguinte. Considere os seguintes eventos. Ruptura das ligações entre as bases nitrogenadas. Evento número 2. Ligação entre os nucleotídeos. Número 3. Pareamento de nucleotídeos. Aí eu venho com a questão número 4. Durante a replicação do DNA, a sequência de eventos, né, correta é 1, 2 e 3, 1, 3 e 2, 2, 3 e 1, 2, 1 e 3, 3, 1 e 2. Dica para quando vocês forem responder esse tipo de questão. Antes de olhar as alternativas, já tentem fazer a ligação correta, porque a gente tem a tendência a olhar a ler a questão, ler as alternativas e depois tentar encaixar. Se eu não leio as alternativas e eu já tenho noção de qual que é a ordem, se aquela ordem que eu correspondi na cabeça, que eu criei na minha cabeça, está entre as alternativas, a probabilidade dela estar certa é muito grande, né? Não é 100% garantido, mas ajuda e facilita no trabalho. Então, qual que é a ordem correta aí dos eventos? O primeiro evento que acontece é o número 1, o número 2 ou o número 3? Número 3. É o número 3 o primeiro evento? Não sei. Deve ser. O que acontece quando eu vou duplicar ou replicar uma molécula de DNA? Primeiro é a ruptura. Primeiro é a ruptura, né? Eu preciso abrir essa molécula em duas. Para que cada uma dessas fitas antigas se torne molde para uma fita nova. Então, beleza. Então, a primeira é a ruptura. E a segunda? O pareamento. O pareamento. Eu vou vir com novos nucleotídeos se ligando na base, na fita antiga. Então, eu vou ter uma fita antiga pareando com uma nova. E embaixo a mesma coisa acontecendo, uma fita antiga pareando com uma nova. E por fim, a ligação dos nucleotídeos formando essas duas novas fitas de DNA. Então, alternativa correta, letra B, evento número 1, depois o evento número 3 e por fim, o evento número 2. E no caso, a ligação é pelo polimerase. Exatamente. Então, vamos lá. Questão número 5. Considerando a estrutura da molécula de DNA e a posição das pontes de hidrogênio na mesma, os experimentos realizados por Messon e Stahl a respeito da replicação dessa molécula levaram à conclusão de que, aí muito aluno fala assim, eu nunca ouvi falar desses cientistas, nunca ouvi falar desse experimento, vou chutar. Aí, vamos ler a alternativa que se havia necessidade de conhecer os cientistas e o experimento. Letra A. A replicação do DNA é conservativa, isto é, a fita dupla filha é recém-sintetizada e o filamento parental, o antigo, é conservado. Letra B. A replicação de DNA é dispersiva, isto é, as fitas filhas contêm DNA sintetizado e parentais em cada uma delas. Letra C. A replicação é semiconservativa, isto é, as fitas filhas consistem em uma fita parental, molde, e uma fita recém-sintetizada. Letra D. A replicação do DNA é conservativa, isto é, as fitas filhas consistem de moléculas de DNA parental. A replicação é semiconservativa, isto é,
As fitas filhas consistem de uma fita molde e uma fita codificadora. Qual é a alternativa correta aí? É a C. É a letra C, né? Eu coloquei um efeito aqui para dar a resposta correta, mas depois eu mexi na questão e acho que ela vai aparecer letra B, mas é a letra C. É a letra C, viu, galera? A resposta correta. É que quando você falou o molde, facilitou bastante. É a palavra molde, né? É. Eu coloquei o efeito, depois eu mexi na questão e o efeito ficou em cima. Mas é a letra C. O exemplo do ovo de Páscoa. Exemplo do ovo de Páscoa. Perfeito, é isso aí. Parabéns a todos. Atividade mais fácil do mundo inteiro, fala a verdade. Verdade, foi tranquila. De todas as atividades, Priscila e eu entramos numa discussão se a atividade era fácil, porque eu tinha explicado super bem, ou porque era fácil mesmo. Acabamos de descobrir que é porque era realmente muito fácil. Né, Priscila? Sim, eu tava com medo de errar. Não, mas essas super perguntas foram questões bem objetivas. Deixei, né? Por último, a de biologia. Não, tá super tranquilo. A próxima eu acho que vai ser um pouco mais complicada, porque o assunto é mais complicado. Mas vamos lá. Aquele mesmo esquema, vou interromper a gravação, depois a gente reinicia para a aula, tá? Para a gente não ficar com aquela aula muito extensa, aquele vídeo muito extenso para vocês assistirem.